O Instituto Camões é um instituto público que prossegue atribuições do Ministério dos Negócios Estrangeiros nas áreas da cultura e do ensino. Assim, tem permissão propor e executar a política de divulgação e de ensino da língua e cultura portuguesas no estrangeiro e promover o português como língua de comunicação internacional. Nesse âmbito, gere a rede do ensino português no estrangeiro, que vai da educação pré-escolar ao ensino superior. Outra das suas atribuições concerne a promoção da cultura portuguesa no estrangeiro através de ações que divulguem diferentes formas de expressão artística. Assegura a representação do país na negociação de acordos culturais e respectivos programas de cooperação.